Léo, o que que é corte de linha? O que que você vai ensinar? O que que você vai explicar hoje? Então, assim, pessoal, quando você faz uma matriz de bordado, quando você cria uma matriz de bordado, ou quando você compra, você ganha uma matriz de bordado, muitas vezes as matrizes de bordado, elas vêm com emendas. Eu não vou ter nenhuma amostra aqui para mostrar para vocês, mas na hora que eu mostrar a matriz, você vai entender. Que são aquelas linhas que ficam emendadas uma na outra, né? E isso é terrível muitas vezes, por quê? Porque você tem que ficar fazendo um arremate. Você tem que pegar o seu alicatinho. Acho que eu tenho um alicatinho aqui. Se eu não tiver, eu perdi, mas acho que eu tenho, né? E aí você tem que ficar fazendo. Não tem. Você tem que ficar fazendo cortes na sua linha, no, na sua matriz de bordado. Cadê meu alicatinho? Perdi, sumiu. Tá. E muitas vezes esses arremates, eles demoram. Muitas vezes você corre o risco de furar a peça. Você corre o risco de rasgar o tecido. Então, assim, é chato fazer, né? Eu que trabalhei no bordado industrial, de máquinas grandes, a gente deixa com arremate. Por quê? Porque como é bordado industrial, tem que ser produção, tem que bordar muito rápido. Então, vai lá, borda do jeito que é mesmo e só faz arremate em algumas coisas muito grosseiras, outras vai sem arremate mesmo. Eu sei que na maioria do caso de vocês trabalham em casa com máquinas caseiras, máquinas menores, e vocês prezam muito pela qualidade. E isso é muito bom, porque quanto mais qualidade, melhor você atende seu cliente, mais fiel ele vai se tornar a você. E aí, para você não perder tempo tendo que arrematar linha por linha, né? Pôr no corte, enfim, a gente vai ensinar para você como colocar corte na sua matriz de bordado, ok? Vou abrir essa matriz de bordado aqui, ó, para vocês poderem ver e entender. Você pode ver uma matriz de bordado simples, até compartilhei ela hoje, né? Mas é uma matriz de bordado, ó, que ela tá com esses arremates aqui, ó, tá com essas ligações, ok? Tá com essas, né? Na hora que você for bordar, você vai ter que fazer o arremate na mão, né? Léo, como que eu posso tirar o arremate dessa matriz? Como que eu posso arrancar o arremate dessa matriz de bordado? Muito simples. Então pega o passo a passo aí e a gente vai começar. Então aqui na lista de objeto, ó, da sua matriz, ó, cliquei, ela saiu. Vou colar aqui de novo. Ganchar ela aqui. Ó. Nessa lista de objeto aqui, ó, você tem todos os objetos da matriz. E aqui na cor preta é o que está escrito torcidinho, né? Uma marca de sorvete aqui na cidade, né? Talvez você conheça ou não. Se você observar aqui do lado, ela está mostrando que ela está ramificada. Então a gente vai desramificar para a gente começar a trabalhar com ela. Então a gente vai apertar Ctrl K, ela vai desramificar, ó. E aqui, ó, ela já tirou para mim todos os contornos, ó, as ligações, ok? Todas as ligações já saíram, né? Mas pode ser que a sua não saia, porque ela vai estar assim, ó. Deixa eu mexer antes. Se a sua, né, depois que você fez isso, deu Ctrl K aqui, que saiu, você vai perceber que cada objeto aqui, ó, é um objeto ainda da matriz, ó. Então ela tá muito separada, digamos assim, ela tá muito quebrada. Isso fica ruim na hora de você bordar. Por quê? Porque a matriz, ela, embora ela não vai dar arremate para você fazer, vai ter muito corte, né? Então vou dar um Ctrl Z aqui, ó. Como que a gente faz para tirar esses cortes, Léo, mas para ficar sem arremate? Então, eu vou selecionar aqui, ó, a barrinha do T e o outro ponto do T. Vou vir aqui nessa ferramentinha, ó, ramificar. Você pode apertar o I no seu teclado. Eu vou começar aqui e vou terminar aqui, ó. Pronto, juntei. O eu não vou ramificar porque ele é uma peça só. O R eu vou ramificar porque tem mais de um objeto, ó. Clico aqui e clico aqui, ó. O C é um objeto só, aqui é um só, aqui é um só, o D é dois. Pego ele, pego o outro, ó. Um clique aqui e um clique aqui. Pronto. O N, o I e o U, né? É um só. Vou pegar o N, ó. Um clique aqui, um clique aqui, tô ramificando. O H, posso pegar essa peça e essa, ó. Pego a ferramenta ramificar, dou um clique aqui e outro aqui. E aqui eu deixo do jeito que tá. Então assim, ó, ela ficou com menos objeto e ela ficou aqui sem as ligações, ok? Então antes, deixa eu copiar aqui, ó.
para você. Peraí, só. Põe em branco aqui para ficar mais fácil para você enxergar. Antes, a minha matriz ela estava desse jeito aqui, ó, com as ligações, né? Você vai ter que dar arremate na mão, com um alicatinho, corre todo um trabalho de você perder a peça. Agora eu deixei sem um arremate aqui. Claro que aqui, pessoal, eu fiz em letras, mas para você fazer em outros objetos que não seja letras, é o mesmo passo a passo, é o mesmo jeito, não tem segredo. Show, pessoal! Boa noite, Deus abençoe a vida de vocês, uma ótima semana e que Deus abençoe a vida de vocês. Como eu sempre digo, aqui é o Leonardo Santana da Freehand Bordados, sempre com vocês, aprendendo e empreendendo, e eu espero vocês em um próximo vídeo, em uma próxima live. Tchau, tchau!